Deputada Leninha obteve 4 votos para o cargo de vice-presidente da Comissão de Direitos Humanos. Proclamo eleito vice-presidente da comissão, a deputada Leninha, e encerra-se a votação. Declaro empossada como presidente a deputada Andréia de Jesus, a quem passo a direção dos trabalhos. E boa sorte a todos. Ok. Eu peço desculpas a vocês, espectadores da TV Assembleia. Nós vamos interromper os trabalhos. Lembrando que foram eleitas deputada Andréia de Jesus, do PSOL, e Leninha, do PT, como vice, como presidente e vice da Comissão de Direitos Humanos. Nós vamos agora aqui ao plenário da Assembleia, neste momento, reunião extraordinária aberta. Nós acompanhamos no centro da mesa os deputados Antônio Carlos Arantes e Dalmo Ribeiro, que neste momento faz a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Havendo oradores inscritos, passa a segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que são submetidos à votação nominal e aprovados cada um por sua vez, os requerimentos números 4.889, 4.970, 4.987, 6.424, este na forma do substitutivo, 6.644, 6.786, 6.905 e 7.024. Anunciada a votação do requerimento 7.101, faz uso da palavra para encaminhar a votação a matéria do deputado Fernando Pacheco. Após que é deferido o requerimento, suprimido a votação nominal e aprovado. Neste passo, a presidência suspende a reunião por 1h50 para entendimentos entre liderança. Reabertos os trabalhos, vem à mesa acordo de líderes para que a totalidade dos líderes seja o assento nesta casa. Acordam, passam a ser realizadas amanhã, dia 4, às 8h, as reuniões especiais destinadas à eleição e posse de presidente e vice-presidente das comissões permanentes, pensando-se o interstício previsto pelo parágrafo único do artigo 120 do Regimento Interno. Após que o presidente profere decisão acolhendo determinado cumprimento do referido acordo e dá ciência das comunicações apresentadas pelos deputados André Quintão, Raul Belém e Cássio Soares, indicando respectivamente membros do Bloco Democracia e Luta, ou Minas Gerais, e Minas são muitas, que para compor as comissões permanentes, e pelo deputado André Quintão, indicando a deputada Leninha e o deputado Cristiano Silveira, Elismar Prado, professor Creito, para vice-líder do Bloco Democracia e Luta. Gustavo Valadares, indicando a deputada Laura Serrano e os deputados Dalmo Ribeiro Silva, Zé Reis, Gustavo Mito e Roberto Andrade para vice-líder do governo. E Raul Belém, indicando os deputados Tito Torre, Betinho Pinto Coelho, Neilando Pimenta, Fábio Avelar de Oliveira e Noraldino Júnior para vice-líderes do Bloco Sul Minas Gerais. Ato contínuo, a presidência verifica deprano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para extraordinária de amanhã, dia 4, às 10h, nos termos do edital de convocação, e para ordinária também de amanhã, às 14h, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Vamos suspender essa sessão por alguns minutos para alguns entendimentos. Então, vamos aguardar o momento oportuno. Ressalta a necessidade do uso contínuo e solicita que a utilize.
importantes na ordem do dia desta reunião será realizada nos termos da decisão da mesa. Olá, estamos de volta ao vivo aqui no plenário da Assembleia, reunião extraordinária reaberta. No centro da mesa, o presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus, do PV. Vamos acompanhar. A matéria será submetida à votação pela plataforma Sileges. Concluído o processo de votação, não será permitida retificação de voto. Os parlamentares poderão fazer uso da palavra para declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, devendo se inscrever exclusivamente na plataforma Sileges, na aba Reuniões Plenário. Será concedida a palavra somente após o término de todas as votações. Será cancelada, nos termos do artigo 245 do Regimento Interno, a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Neste caso, o deputado deverá se inscrever novamente se ainda quiser fazer o uso da palavra. Havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito e, assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a respectiva fase. Nos termos do edital de convocação e não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa à segunda fase da segunda parte da reunião, com a apreciação da matéria constante da pauta. Discussão em turno único do projeto de resolução de número 111 de 2021 da mesa da Assembleia, que reconhece a prorrogação do estado de calamidade pública no município de Belo Horizonte em decorrência da pandemia de Covid-19 e o estado de calamidade pública ou sua prorrogação nos municípios de Alvoradas de Minas, Araguari, Barão de Cocais, Bela Vista de Minas, Bias Fortes, Bicas, Bocaiúva, Bom Despacho, Brumadinho, Buenópolis, Caeté, Campestre, Candeias, Capela Nova, Capinópolis, Carlos Chagas, Carrancas, Conceição da Barra de Minas, Contagem, Corinto, Coromandel, Coronel Xavier Chaves e Cristiano Ottoni. Nos termos do artigo 3º da decisão da mesa publicada no Diário do Legislativo de 10 de fevereiro de 2021, a presidência designou o relator da matéria, o deputado Dalmo Ribeiro Silva, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor, estou habilitado, senhor presidente. Com a palavra, o relator, nobre deputado Dalmo Ribeiro Silva. Pois não. Parecer de plenário para o turno único do projeto de resolução 111/2021. Relatório: os prefeitos do município de Bicas, Carlos Chagas, Conceição da Barra de Minas e Coromandel encaminharam para apreciação desta Assembleia os atos normativos que decretam estado de calamidade pública nos respectivos municípios, enquanto os prefeitos dos municípios de Alvorada de Minas, Araguari, Barão de Cocais, Bela Vista de Minas, Belo Horizonte, Bias Fortes, Bocaiúva, Bom Despacho, Brumadinho, Buenonópolis, Caeté, Campestre, Candeias, Capela Nova, Capinópolis, Carrancas, Contagem, Corinto, Coronel Xavier Chaves e Cristiano Ottoni enviaram os atos normativos que prorrogam o estado de calamidade pública já reconhecido nos respectivos municípios em ambos os casos, em razão da pandemia Covid-19 causado pelo coronavírus, para os fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar Federal 101, de 4 de maio de 2000. Fundamentação: os atos normativos municipais se declararam que prorrogaram o estado de calamidade pública dos municípios referidos. Anteriormente, foram submetidos à apreciação deste Parlamento para fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar Federal 101, de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, em razão dos impactos socioeconômicos e financeiros decorrentes da pandemia Covid-19.
Trata-se da medida necessária em face da persistência do cenário instaurado pela pandemia coronavírus Covid-19, uma vez que seus impactos transcendem a saúde pública e afetam a vida de toda a sociedade. Assim sendo, pelas circunstâncias fáticas em que os municípios anteriormente citados encontram e diante a permanência dos efeitos da pandemia, tanto que tange a saúde pública, tanto que se diz respeito aos aspectos econômicos e sociais, afigura-nos como indispensável o reconhecimento da situação de calamidade pública ou de sua prorrogação, para as fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar 101 de 2000, até 30 de junho de 2021, nos termos dos respectivos atos normativos municipais, que visibilizará nos poderes executivos locais alocarem maior volume de recursos para o enfrentamento da situação. Diante exposto, somos pela aprovação do projeto de resolução 111/2021 em turno único, na forma apresentada. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Discussão em turno único do projeto de resolução número 112 de 2021 da mesa da Assembleia, que reconhece a prorrogação do estado de calamidade pública no município de Betim, em decorrência da pandemia de Covid-19, e o estado de calamidade pública ou sua prorrogação nos municípios de Crucilândia, Curvelo, Delfinópolis, Divinópolis, Dores de Campos, Dores de Guanhães, Entre Rios de Minas, Francisco Sá, Glaucilândia, Goiabeira, Guaranésia, Ibiá, Ibiaí, Ibirité, Igarapé, Inconfidentes, Ipatinga, Itabirito, Itamonte, Itapecirica, Itaguara, Itajubá, Itumirim e João Molevade, nos termos do artigo 3º da decisão da mesa, publicada no Diário do Legislativo de 10 de fevereiro de 2021, a presidência designou relator da matéria, o deputado Dalmo Ribeiro Silva. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Perfeitamente, senhor presidente. Estou habilitado. Com a palavra, o relator, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Parecer de plenário para turno único do projeto de resolução 111/2021. Os prefeitos dos municípios de Inconfidentes, Itaguara, Itajubá, Itamonte e Itumirim encaminharam para apreciação dessa Assembleia os atos normativos que decretam o estado de calamidade pública nos respectivos municípios, enquanto os prefeitos dos municípios de Betim, Guicilândia, Curvelo, Delfinópolis, Divinópolis, Dores de Campos, Dores de Guanhães, Entre Rio de Minas, Francisco Sá, Glaucilândia, Goiabeira, Guaranés, Ibiá, Ibiaí, Ibirité, Igarapé, Ipatinga, Itabirito, Itapecirica e João Molevade enviar os atos normativos que prorrogam o estado de calamidade pública já reconhecido nos respectivos municípios em ambos os casos em razão da pandemia Covid-19 causada pelo coronavírus e para fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar Federal 101 de 4 de maio de 2000. Fundamentação. Os atos normativos municipais declararam ou prorrogaram o estado de calamidade pública nos municípios referidos anteriormente foram submetidos à apreciação deste Parlamento para fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar Federal 101 de 2000, em razão do aspecto socioeconômico e financeiro decorrente da pandemia Covid-19. Trata-se de medida necessária em face da persistência do cenário instaurado pela pandemia de coronavírus, Covid-19, uma vez que seus impactos transcendem a saúde pública e afetam a vida de toda a sociedade. Assim sendo, e pelas circunstâncias fáticas que os municípios fortemente inicialmente citados encontram-se diante de pendências de fatos de pandemia,
tanto que tange a saúde pública, enquanto se diz respeito aos aspectos econômicos e sociais, afigura-nos como indispensável o reconhecimento da situação de calamidade pública ou sua prorrogação para fins do disposto artigo 65 da Lei Complementar 101, de 30 de junho de 21. 2021, nos termos dos respectivos atos normativos, que viabilizará os poderes executivos locais a alocarem maior volume de recursos para o enfrentamento da situação. Conclusão, diante exposto, somos pela aprovação do projeto de resolução 112, em turno único, na forma apresentada. Este é o nosso relatório, senhor presidente. Obrigado, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Discussão em turno único do projeto de resolução número 113 de 2021 da mesa da Assembleia, que reconhece a prorrogação do estado de calamidade pública no município de Juiz de Fora, em decorrência da pandemia de Covid-19, e o estado de calamidade pública ou sua prorrogação nos municípios de Lagoa dos Patos, Lagoa Dourada, Lagoa Santa, Lavras, Lontra, Matipó, Mercês, Monte Carmelo, Muriaé, Nazareno, Nova Lima, Olhos d'Água, Ouro Fino, Pará de Minas, Paraopeba, Piracema, Poços de Caldas, Porteirinha, Prados, Presidente Bernardes, Recreio, Ribeirão das Neves, Ritápolis e Rodeiro. Nos termos do artigo 3º da decisão da mesa, publicada no Diário do Legislativo, de 10 de fevereiro de 2021, a presidência designou relator da matéria, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Perfeitamente, senhor presidente. Estou habilitado. Com a palavra, o relator, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Parecer de plenário para o turno único do projeto de resolução 113. Os prefeitos dos municípios de Juiz de Fora, Lagoa dos Patos, Lagoa Dourada, Lagoa Santa, Lavras, Lontra, Matipó, Mercedes, Monte Carmelo e Ouro Fino encaminharam para apreciação dessa Assembleia os atos normativos que decretam o estado de calamidade pública dos respectivos municípios. Enquanto os prefeitos dos municípios de Muriaé, Nazareno, Nova Lima, Olhos d'Água, Pará de Minas, Paraopeba, Piracema, Poços de Caldas, Porteirinha, Pratos, Presidente Bernardes, Recreio, Ribeirão das Neves, Ritápolis e Rodeiro, enviaram os atos normativos que prorrogam o estado de calamidade pública, já reconhecido nos respectivos municípios, em termos da razão de pandemia Covid-19, causada pelo coronavírus, e para os fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar Federal 101, de 4 de maio de 2000. Fundamentação, os atos normativos municipais que declararam ou prorrogaram o estado de calamidade pública nos municípios referidos anteriormente foram submetidos à apreciação deste Parlamento para fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar 101 de 2000, em razão dos impactos socioeconômicos financeiros decorrentes da pandemia Covid-19. Trata-se de medida necessária em face da persistência do cenário instaurado pela pandemia coronavírus 19, uma vez que seus impactos transcendem a saúde pública e afetam a vida de toda a sociedade. Assim sendo, pelas circunstâncias fáticas em que os municípios anteriormente citados encontram e diante dessa permanência dos efeitos da pandemia, tanto no que tange à saúde pública quanto no que se diz respeito aos aspectos econômicos e sociais, afigura-nos como indispensável o reconhecimento da situação de calamidade pública ou de sua prorrogação para os fins do disposto artigo 65 da Lei Complementar 101 de 2000, até 30 de junho de 2021,
nos termos respectivos dos atos normativos municipais que visibilizará os poderes executivos locais a alocarem maior volume de recursos para enfrentamento da situação. Diante exposto, somos pela aprovação do projeto de resolução 113/2021 em turno único na forma apresentada. Este é o nosso parecer. Obrigado, deputado Dalmo Ribeiro Silva, pelos brilhantes pareceres de Vossa Excelência, que são uma tradição aqui nesta casa, como presidente também da Comissão de Constituição e Justiça por vários mandatos, e com essa feliz coincidência, mas ao mesmo tempo com tristeza de ter que relatar aqui a calamidade pública na sua querida Ouro Fino. Então, a presidência agradece a Vossa Excelência pelos pareceres. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Discussão em turno único do projeto de resolução número 114/2021 da mesa da Assembleia, que reconhece a prorrogação do estado de calamidade pública no município de Uberlândia, em decorrência da pandemia de Covid-19, e o estado de calamidade pública ou sua prorrogação nos municípios de Santa Rita de Caldas, Tarumirim, Tupaciguara, Sabará, Santa Cruz de Minas, Santa Luzia, Santa Margarida, Santana da Vargem, Santos Dumont, São Gonçalo do Pará, São Gonçalo do Sapucaí, São João del Rei, São João do Manhuaçu, São Joaquim de Bicas, São José da Lapa, São Tiago, Sete Lagoas, Tiradentes, Três Corações, Três Marias, Ubar, Unaí, Vespasiano e Viçosa, nos termos do artigo 3º da decisão da mesa, publicada no Diário do Legislativo, de 10 de fevereiro de 2021, a presidência designou relator da matéria, o deputado Dalmo Ribeiro Silva, indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Perfeitamente, senhor presidente. Estou habilitado. Com a palavra, o relator, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Obrigado. Parecer de plenário para o turno único do projeto de resolução 114. Os prefeitos dos municípios de Santa Rita de Caldas, Tarumirim, Tupaciguara, encaminharam sua apreciação desta Assembleia os atos normativos que decretam o estado de calamidade pública nos respectivos municípios, enquanto os prefeitos do município de Sabará, Santa Cruz de Minas, Santa Luzia, Santa Margarida, Santana da Vargem, Santos Dumont, São Gonçalo do Pará, São Gonçalo de Sapucaí, São João del Rei, São João do Manhuaçu, São Joaquim de Bicas, São José da Lapa, São Tiago, Sete Lagoas, Tiradentes, Três Corações, Três Marias, Ubar, Uberlândia, Unaí, Vespasiano e Viçosa, enviaram os atos normativos que prorrogaram o estado de calamidade pública já reconhecido nos respectivos municípios, em ambos os casos em razão da pandemia Covid-19 causada pelo coronavírus e para os fins do disposto do artigo 65 da Constituição Federal número 101, de 4 de maio de 2000. Atos normativos municipais que declararam ou prorrogaram o estado de calamidade pública nos municípios referidos anteriormente foram submetidos à apreciação deste Parlamento para fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar Federal 101, de 2000, em razão dos impactos socioeconômicos financeiros decorrentes da pandemia Covid-19. Trata-se da medida necessária em face da persistência do cenário instaurado pela pandemia e coronavírus, uma vez que seus impactos transcendem a saúde pública e afetam a vida de toda a sociedade. Assim sendo, senhor presidente, pelas circunstâncias fáticas que os municípios anteriormente citados se encontram diante da permanência de efeitos de pandemia, tanto no que tange à saúde pública, quanto no que se diz a respeito dos aspectos econômicos e sociais, afigura-nos como indispensável o reconhecimento da situação de calamidade pública e sua prorrogação,
para os fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar 101 de 2000, até 30 de junho de 2021, nos termos respectivos dos atos normativos municipais que viabilizará dos poderes executivos locais alocarem maior volume de recursos para enfrentamento da situação. Diante exposto, somos pela aprovação do projeto de resolução 114, no turno único, na forma do turno único, ora apresentada. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Em discussão o projeto, com a palavra para discutir, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, bom dia a todos, bom dia aos demais colegas deputados e deputadas, bom dia a todos que nos assistem pela TV Assembleia. Presidente, eu pedi para discutir essa matéria, uma matéria muito importante, é uma matéria que trata da prorrogação, na verdade, o estado de calamidade do município de Uberlândia e outros aqui, conforme já leu o parecer, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputado Dalmo, o que me traz, na verdade, a minha grande preocupação, e eu estou utilizando esse espaço para fazer essa rápida discussão, presidente, seria muito breve, apenas para dizer da nossa preocupação com a tramitação, deputado Dalmo, com a chamada PEC emergencial, a PEC 186, que está tramitando no Senado Federal. Deputado Zé Reis, o que nos espera na aprovação dessa PEC, ou seja, o que o servidor público, seja ele civil ou militar, terá que dar de contrapartida é muito caro para o arrocho que eles estão fazendo em Brasília. E o pior, presidente, o que eu vejo assim é de muito ruim para o conjunto dos servidores públicos civis e militares dos municípios, do Distrito Federal, dos Estados e da União, é que eles estão fazendo uma PEC emergencial, preparando um socorro aos Estados e municípios, mas a contrapartida é o lombo dos servidores. Porque o artigo 167A diz o seguinte, deputado Zé Reis, apurado que no período de 12 meses... a relação entre despesas correntes e receitas correntes supera 95% no âmbito dos estados, Distrito Federal e municípios, é facultada aos poderes executivo, legislativo e judiciário, ao Ministério Público, ao Tribunal de Contas e à Defensoria Pública do ente, enquanto remanescer a situação, aplicar os seguintes mecanismos de ajuste fiscal. Inciso 1. Vedação da alínea C, alínea A, concessão a qualquer título de vantagem, aumento, reajuste, adequação de remuneração de membros de poder ou de órgão, de servidores e empregados públicos e militares, exceto dos derivados de sentença judicial transitada em julgado ou de determinação legal anterior ao início da aplicação das medidas de que trata esse artigo. Ou seja, o que eles colocaram no dispositivo do artigo 8º da Lei Complementar Federal 173 de 2020, eles reproduziram, só que agora no texto da Constituição Federal. O que depois, para retirar esse dispositivo, eu posso entender que nunca mais isso acontecerá, porque isso aqui é muito bom para o prefeito, para os governadores e para a União. Mas como é que fica o servidor público, civil e militar? Então querem fazer o arrocho em cima dos servidores? Isso é um absurdo. Então eu conclamo aqui a todos os colegas deputados e deputadas que também são defensores de servidores públicos para que acione os seus deputados federais e senadores para que uma aberração como essa não seja incluída no texto da Constituição Federal, porque essa vedação aqui vai custar muito caro aos servidores públicos civis e militares de todo o Brasil. Faço um apelo, inclusive, à bancada federal mineira,
aos 53 deputados federais por Minas Gerais que corrijam, durante a tramitação na Câmara, o dispositivo do artigo 17A da PEC 186, chamado PEC do Socorro Emergencial. Não podemos impor no lombo dos servidores um castigo tão cruel. Porque é óbvio que, com o passar do tempo, deputado Zé Reis, a inflação, a medida da inflação, que é o próprio IPCA, como vai ficar isso? Então é necessário que nós venhamos lá, inclusive, a cobrar dos nossos deputados federais para que durante a tramitação, porque isso aqui está andando a toque de caixa. Ontem foi aprovado no Senado em primeiro turno, hoje está pautado às 11 horas para aprovar em segundo turno e imediatamente será remetido à Câmara dos Deputados. Então é muito grave o que está tramitando. É, na verdade, uma caça às bruxas aos servidores, como se o servidor fosse culpado. Então não é hora de penalizar o servidor, é hora de encontrar um mecanismo, um meio, mas não nos servidores. Agora, eu não estou falando aqui das altas, né, dos altos cargos da magistratura, do Ministério Público, dos tribunais de contas. Esses nadam em berço esplêndido. Esses estão numa situação completamente diferente. Mas e o enfermeiro, a técnica de enfermagem, o professor, o policial civil, militar, o bombeiro, o policial penal, o agente socioeducativo, o servidor de carreira, que está lá na ponta da linha levando a política pública, são eles é que vão pagar o preço dessa atrocidade que colocaram aqui na PEC 86. Faço um alerta aos demais colegas deputados estaduais para que todos possam provocar, cobrar dos deputados federais que não permita a aprovação da forma que está o dispositivo do artigo 17A na PEC 186, que está nesse momento, PEC 186 de 2019, tramitando no Senado Federal. São essas minhas considerações e o apelo, presidente, para que isso não ocorra e que os servidores não sejam os bodes expiatórios, né, desse texto cruel que está tramitando no Congresso Nacional. Não há outros oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Solicito às deputadas, deputados, que acessem a plataforma Sileges para que possamos iniciar a votação dos projetos constantes na pauta. Solicito deputadas, deputados, que por gentileza acessem a plataforma do Sileges, pois iremos iniciar a votação. Iniciaremos então a votação em turno único do projeto de resolução número 111 de 2021 da mesa da Assembleia. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, o projeto com parecer pela aprovação. Em votação. Os deputados votam neste momento o projeto de resolução número 111 de 2021. Há 24 municípios previstos, entre eles Belo Horizonte, que prorrogam então o estado de calamidade pública. O parecer foi pela aprovação, foi lido aqui em plenário pelo relator Dalmo Ribeiro Silva, deputado do PSDB. Entre os municípios, então, estão Bicas, Carlos Chagas, Conceição da Barra de Minas, Coromandel, Alvorada de Minas, Araguari, Barão de Cocais, Bela Vista de Minas, Belo Horizonte, Bias Fortes, Bocaiúva, Bom Despacho, Brumadinho, Buenópolis, Caeté, Campestre, Candeias, Capela Nova, Capinópolis. Segunda parada de votação. Em votação. Deputados seguem votando agora em segunda chamada o projeto de lei 111 de 2021, que traz 24 municípios mineiros prorrogando o estado de calamidade pública. Entre eles está BH,
e também as cidades de Carrancas, Contagem, Corinto, Coronel Xavier Chaves e Cristiano Ottoni, além dos já listados. O parecer é pela aprovação, foi lido aqui em plenário pelo relator Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB. Na justificativa, o deputado mencionou que, em face da pandemia, da persistência do cenário de Covid-19, faz-se necessário, portanto, prorrogar até o dia 30 de junho, o prazo do estado de calamidade pública, o que permite aos prefeitos tomarem medidas emergenciais com a flexibilização da lei de responsabilidade fiscal. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, votou não um deputado e votou em branco também um parlamentar. Portanto, está aprovado o projeto de resolução número 111 de 2021. Votação em turno único do projeto de resolução número 112 de 2021 da mesa da Assembleia. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto, com o parecer pela aprovação. Em votação. Agora os deputados votam o segundo projeto da pauta, é o projeto de resolução 112 de 2021. São 25 municípios mineiros que prorrogam o estado de calamidade pública. São eles os municípios de Inconfidentes, Itaguara, Itajubá, Itamonte, Itumirim, Betim, Crucilândia, Curvelo, Delfinópolis, Divinópolis, Dores do Campo, de Campos, Dores de Guanhães, Entre Rios de Minas, Francisco Sá, Glaucilândia, Goiabeira, Guaranésia, Ibiá, Ibiaí, Ibirité, Igarapé, Ipatinga, Itabirito, Itapecirica e João Monlevade. Lembrando que o parecer é pela aprovação, foi lido pelo deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB. Os deputados fazem a votação em primeira chamada e em instantes nós acompanhamos o resultado. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados fazem agora a votação em segunda chamada do segundo projeto da pauta, é o 112 de 2021, projeto de resolução que tramita em turno único e que traz 25 municípios com prorrogação do estado de calamidade pública. O parecer foi lido em plenário pelo deputado Dalmo Ribeiro Silva, o relator. E ele disse que é uma medida necessária em face da persistência do cenário de Covid-19. O deputado Tucano concorda com a prorrogação, já que os impactos transcendem a saúde e impactam a vida de todo cidadão mineiro. O prazo, então, vale destacar, fica prorrogado até o dia 30 de junho. A justificativa se deu principalmente em face da situação econômica e da necessidade de medidas emergenciais que só podem ser tomadas com aprovação aqui em plenário, com a prorrogação do estado de calamidade pública. Vamos acompanhar o resultado. A presidência informa ao plenário que votaram sim 50 senhoras e senhores deputados, um deputado votou não, outro deputado votou em branco, portanto está aprovado o projeto de resolução número 112 de 2021. Passamos agora à votação em turno único do projeto de resolução número 113 de 2021 da mesa da Assembleia. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, o projeto comparecer pela aprovação. Em votação. Deputados votam agora em primeira chamada. O penúltimo projeto da pauta de hoje é o projeto de resolução 113 de 2021. Tem 26 municípios, entre eles Juiz de Fora, com a prorrogação do estado de calamidade pública. Vamos a todos os municípios previstos. Mercês, Monte Carmelo, Ouro Fino, Juiz de Fora, Lagoa dos Patos, Lagoa Dourada, Lagoa Santa, Lavras, Lontra, Matipó, Muriaé, Nazareno, Nova Lima, Olhos d'Água, Pará de Minas, Paraupeba, Piracema, Poços de Caldas, Porteirinha,
Prados, Presidente Bernardes, Recreio, Ribeirão das Neves, Ritápolis e Rodeiro. São os 26 municípios previstos com prorrogação até o dia 30 de junho deste ano do estado de calamidade pública. Em instantes, nós teremos o acompanhamento dos resultados. Apenas, aparentemente, todos os deputados votando sim. Vamos passar à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados votam em segunda chamada o projeto 113 de 2021, que traz 26 municípios mineiros, entre eles Juiz de Fora, na Zona da Mata, com prorrogação do estado de calamidade pública. Os deputados fazem a votação semipresencial, alguns aqui em plenário e outros votando remotamente pela plataforma Sileges. O painel eletrônico já mostra uma votação expressiva dos deputados. Em instantes, nós saberemos o resultado. O parecer também foi do deputado tucano Dalmo Ribeiro Silva, foi lido aqui em plenário. Ele argumenta que o estado de calamidade pública, a prorrogação permite flexibilização da lei de responsabilidade fiscal, o que dá aos prefeitos a possibilidade de contratações remotas tão necessárias nesse momento de enfrentamento do novo coronavírus. A lei de responsabilidade fiscal estabelece limite de gastos, entre outras regulações fiscais. Vamos acompanhar o resultado. Vamos passar. A presidência informa ao plenário. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados. Um deputado votou não, outro em branco. Portanto, está aprovado o projeto de resolução número 113 de 2021. Votação em turno único do projeto de resolução número 114 de 2021 da mesa da Assembleia. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, projeto comparecer pela aprovação. Em votação. Agora os deputados votam em primeira chamada. O último projeto previsto na pauta é o 114 de 2021. São projetos de resolução de autoria da mesa da Assembleia. O 114 traz 25 municípios, entre eles Uberlândia, com prorrogação do estado de calamidade pública. Vamos aos municípios citados no projeto. Santa Rita de Caldas, Tarumirim, Tupaciguara, Sabará, Santa Cruz de Minas, Santa Luzia, Santa Margarida, Santana da Vargem, Santos Dumont, São Gonçalo do Pará, São Gonçalo do Sapucaí, São João del Rei, São João do Munhoaçu, São Joaquim de Bica, São José da Lapa, São Tiago, Sete Lagoas, Tiradentes, Três Corações, Três Marias, Ubá, Uberlândia, Unaí, Vespasiano e Viçosa. São 25 municípios mineiros, entre eles, portanto, Uberlândia. Vamos acompanhar o resultado e da primeira chamada. A presidência vai passar a segunda chamada de votação. Em votação. Agora os deputados fazem a votação em segunda chamada do projeto de resolução 114 de 2021. O painel eletrônico já mostra uma votação expressiva. Há apenas no momento um voto contrário do deputado Bartô, do Partido Novo. O projeto 114 traz 25 municípios, entre eles Uberlândia, com prorrogação do estado de calamidade pública até o dia 30 de junho. Isso vai permitir que os prefeitos possam fazer novas contratações temporárias. É uma flexibilização da lei de responsabilidade fiscal que permite, por exemplo, que haja contratações sem licitação, medidas que são necessárias para dar agilidade ao enfrentamento do novo coronavírus. Os prefeitos fizeram então essa solicitação. E, em instante, saberemos o resultado da votação do projeto 114 de 2021. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados, um voto não e um voto em branco. Portanto, está aprovado o projeto de resolução número 114 de 2021. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia, com apreciação de pareceres de redação final. A presidência designa relator, deputado Dalmo Ribeiro Silva, para emitir os pareceres de redação final dos projetos de resolução número 111 a 114 de 2021. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Estou sim, senhor presidente. Com a palavra, relator, deputado Dalmo Ribeiro Silva.
Opino por dar às proposições a redação final, em conformidade com o aprovado pelos nobres pares durante a tramitação. Este é o meu parecer. Parecer de redação final do projeto de resolução número 111 de 2021 da mesa da Assembleia. Em discussão o parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter o parecer à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Peço a atenção dos parlamentares que a votação será realizada em turno único. Solicito que todos acessem a plataforma do Sileges. Em votação, o parecer. Em votação. Neste momento, os deputados votam parecer de redação final do projeto de resolução 111 de 2021, que acabou de ser aprovado aqui em plenário. Há 62 deputados presentes, eles votam por meio da plataforma Sileges, uma votação que acontece semipresencial. Alguns deputados estão aqui no plenário e outros acompanham de casa por fazerem parte do grupo de risco do novo coronavírus. Nós acompanhamos, então, na pauta de hoje, 4 projetos de resolução. Todos eles prorrogam o estado de calamidade pública. Foram pedidos que já foram feitos pelo prefeito. A Assembleia reconheceu o estado de calamidade pública em 2020 e agora eles fazem a prorrogação desse prazo até o dia 30 de junho, já que não houve mudanças no cenário do novo coronavírus e, portanto, é necessário prorrogar esse estado de calamidade pública. Votaram sim 50 senhoras e senhores deputados, votou não um deputado, portanto está aprovado o parecer de redação final do projeto de resolução número 111 de 2021. Parecer de redação final do projeto de resolução número 112 de 2021 da mesa da Assembleia. Em discussão parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação parecer. Em votação. Neste momento, os deputados votam o parecer de redação final do projeto de resolução 112 de 2021. Esse projeto já foi votado, foram 50 votos favoráveis, apenas um contrário. Ele traz 25 municípios, entre eles Betim, com a prorrogação do prazo de calamidade pública. Isso se dá em face do cenário de enfrentamento do novo coronavírus. Os prefeitos fazem essa solicitação à Assembleia e agora, com aprovação, eles podem tomar uma série de medidas rápidas, emergenciais, como contratações temporárias, como contratações sem licitações, como uma flexibilização da meta de resultado fiscal. É o que está previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal, que fica, então, que se torna, então, mais flexível com a aprovação dessa prorrogação do estado de calamidade pública. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados. Houve um voto não. Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de resolução número 112 de 2021. Parecer da redação final do projeto de resolução número 103 de 2021 da mesa da Assembleia. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter o parecer à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges. Em votação, parecer. Em votação. Agora os deputados votam parecer de redação final do projeto de resolução número 103 de 2021. São projetos de turno único que tramitaram aqui em plenário na reunião desta manhã, que nós acompanhamos aqui ao vivo. E agora tem então o parecer de redação final aprovado. O projeto de resolução número 113 de 2021 teve 53 votos favoráveis, apenas um contrário. Ele traz 26 municípios, entre eles Juiz de Fora, declarando o estado de calamidade pública ou a prorrogação dele até o dia 30 de junho deste ano, em face da pandemia do novo coronavírus. É um pedido feito pelos prefeitos para que então possam tomar medidas emergenciais de forma mais rápida, que é o que a doença exige dos gestores públicos neste momento. Em instantes teremos o resultado. Vamos então acompanhar. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados. Um deputado votou não.
Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de resolução número 113 de 2021. Parecer de redação final do projeto de resolução número 114 de 2021 da mesa da Assembleia. Em discussão o parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter o parecer à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o parecer. Em votação. Deputados, votam agora o parecer de redação final do projeto de resolução 114 de 2021, último projeto da pauta aprovado na reunião desta manhã aqui em plenário. O projeto 114 de 2021 traz 25 municípios, entre eles Uberlândia, como pedidos de estado de calamidade pública ou a prorrogação desse prazo até o dia 30 de junho. Todos esses projetos tiveram a relatoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB. Os pareceres foram pela aprovação. E no caso desse projeto, especificamente o 114 de 2021, foram 55 votos favoráveis e apenas um contrário. Todos os projetos, então, aprovados aqui em plenário na manhã desta quinta-feira. Vamos acompanhar em instantes o resultado que será lido pelo presidente da Assembleia, o deputado Agostinho Patrus, do PV. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados, um deputado votou não. Registro o voto sim do deputado João Magalhães. Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de resolução número 114 de 2021. Com a palavra para declaração de voto, pelo prazo de 5 minutos, deputado Guilherme da Cunha. Com a palavra, deputado Guilherme da Cunha. Bom dia, senhor presidente, bom dia, colegas, bom dia, população de Minas Gerais que nos acompanha pela TV Assembleia, pela internet. Senhor presidente, esse não é o primeiro projeto, a primeira leva de projetos de decretação de calamidade pública, a gente tem a oportunidade de votar. E a minha posição foi a mesma em todos os demais, eu votei em branco a cada um deles. Gostaria aqui de salientar mais uma vez que eu reconheço a gravidade do momento, a excepcionalidade do momento, tanto que votei favoravelmente ao decreto de calamidade pública do Estado, mas a grande diferença é que o Estado me compete fiscalizar. Então, eu tenho condições de avaliar se há realmente a necessidade de decretação da calamidade pública e também a possibilidade de acompanhar as contas públicas do Estado e a maneira como o Estado está lidando com a liberdade adicional do afastamento de algumas exigências da lei de responsabilidade fiscal, que são consequência da aprovação do decreto. Eu não tenho a competência de fiscalizar os municípios e também não tenho detalhes da situação local de cada uma dessas cidades que a gente aprovou hoje decretos de calamidade. Eu considero, presidente, essencial que venha uma manifestação da Câmara de Vereadores de cada uma dessas cidades, do Legislativo local, que ele seja prestigiado, que ele se manifeste dizendo se é realmente necessária a decretação de calamidade pública na sua cidade, se eles confiam na maneira como o senhor prefeito de cada uma dessas cidades vai fazer uso dessa maior flexibilidade nas contas públicas ocasionada pela aprovação do decreto. Infelizmente, nenhum dos projetos que a gente votou hoje veio acompanhado dessa manifestação da Câmara de Vereadores local, razão pela qual eu votei em branco. Eu reconheço a gravidade, mas sem a opinião do Legislativo local, sem prestigiar esse Legislativo local e dar ele voz nessa questão tão importante que impacta na gestão das contas públicas, eu não tenho como apoiar, né, que os prefeitos tenham esse relaxamento da lei de responsabilidade fiscal. Eu peço, senhor presidente, que essa Assembleia solicite a cada município que apresente seu pedido de decretação de calamidade pública, de reconhecimento, na verdade, da decretação de calamidade pública nessa Assembleia, que traga também a manifestação da Câmara de Vereadores local. Eu acho que com isso a gente vai fortalecer uma posição democrática de só permitirmos um relaxamento de contas para aqueles municípios nos quais os fiscais dessas contas tenham se manifestado favoravelmente, os representantes do povo tenham se manifestado também favoravelmente. Em prestígio às câmaras municipais, ao legislativo local e à sua fundamental competência fiscalizadora, eu faço esse pedido que a Assembleia passe a exigir dos municípios a apresentação de manifestação da Câmara de Vereadores local. Com isso, eu ficaria absolutamente confortável de votar sim a cada um dos decretos de calamidade, como votei no decreto estadual. Sem essas manifestações, senhor presidente, eu sigo votando em branco, faço aqui a explicação, reconhecendo a gravidade do momento, mas pedindo que a gente valorize o legislativo local, que a gente dê a ele voz também nessa questão. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Guilherme da Cunha.
Passamos agora a palavra para declaração de voto, pelo prazo de 5 minutos, deputado Bartô. Senhor presidente, muito obrigado aí pela palavra. Primeiramente, quero aqui trazer solidariedade a todas as milhares de pessoas que morreram, bem como a todos aqueles que estão sofrendo com a doença. A gente sabe que a situação é muito séria, a gente sabe que a doença não é uma brincadeira. Inclusive, eu também tive problemas com ela já no começo do ano, onde minha família toda pegou. Mas aqui, vale ressaltar que a votação não é com relação a se a situação é séria ou se a doença é séria ou não, e sim com relação a estender um prazo de excepcionalidade por um longo período. Gosto aqui de colocar, e vou fazer isso sempre que tiver projetos de calamidades, para poder falar o que, que fica permitido para, não, para o executivo, né, tanto para o governo quanto para as prefeituras que se utilizam desse decreto. Ficam suspensa a contagem de prazos e disposições sobre os limites de despesa com pessoal e dívida consolidada. O Poder Executivo fica dispensado de atingir as metas fiscais e de limitar empenhos, de observar limites para contratação de operação de crédito, de conceder garantias. O Poder Executivo fica dispensado de utilizar recursos vinculados a determinadas finalidades, desde que eles sejam usados para calamidade pública. O Poder Executivo poderá captar recursos a títulos antecipados de receita de tributo cujo fato gerador não tenha ocorrido. Poderá, nos últimos 8 meses de mandato, contrair obrigações de despesas que não possa ser cumprida integralmente dentro deste mandato ou que eles tenham parcelas a serem pagas nos exercícios seguintes sem disponibilidades suficientes de caixa. Poderá descumprir despesa de caráter continuado, o que é uma despesa obrigatória. Enfim, realmente afrouxa toda a questão de fiscal financeira do município ou do Estado. Sendo assim, vale ressaltar que o que esse deputado aqui está fazendo é coerente com as votações todas que ele prega. O governo teve aqui, com o projeto de calamidade, a gente votou contra, mesmo o governo do meu partido. Agora são vários municípios e vários outros irão chegar e aqui o posicionamento será o mesmo, será contra, pois a gente entende que daqui a 2 semanas já se vão completar 1 ano de pandemia. Então, o tempo para se reorganizar, o tempo para se preparar, o tempo para tomar as devidas medidas já foram alcançadas. Esse decreto com caráter de excepcionalidade não pode perdurar mais do que um período de exceção. E quem pagará a conta dessas questões todas vai ser o próprio contribuinte, quando for ver lá na frente o fiscal não fechando. Sendo assim, meu voto continua contra e reitero que nada tem a ver com a questão da seriedade da doença ou não. E aqui eu enfatizo para que as pessoas tomem mais frente às suas condutas, entendam quais são os cuidados a serem prestados e que se responsabilizem como cidadãos pelos seus próprios atos e tomem cuidado. Eu bato muito na tecla. Essa doença tem uma forma muito forte da gente combater ela, que é na prevenção. A gente só vai pegar ela se a gente permitir que o vírus entre na gente. E, dentro da minha visão, a grande chance de você pegar é exatamente levando a mão ao rosto. Então, uma vez que cada um, né, se procure mais cuidar de si, entenda as responsabilidades de não fazer qualquer tipo de questão ali que põe em risco sua saúde, não comer perto dos outros, vai comer, vai para um lugar mais reservado, porque enquanto o outro fala com você, ele está cuspindo na sua comida. Então, sendo assim, a gente pede aqui mais uma vez que a responsabilidade recaia quem é de direito, que é o próprio indivíduo de cuidar de si e entender que em 1 ano já houve prazo suficiente para a gente entender como lidar com isso e se preparar das nossas formas sem restrições de liberdades individuais, bem como sem afrouxamento em regras fiscais. Obrigado a todos. Muito obrigado, deputado Bartô.
Não há mais oradores inscritos. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas, deputados, para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião.